você. Não tem como ter duas carnes iguais, concorda? E a primeira carne do baralho, beleza? Vou tirar ela de cima e pôr mais ou menos no meio do baralho. Pode ver que embaixo sobrou 9 paus. E em cima agora sobrou mais de paus. Interessante quando eu faço com as imagens. Ela volta pra cima de novo. Foi muito rápido. Três bolinhas. Segura na mão, bem forte. Tem um movimento mágico assim, ó. Conhece o movimento mágico? Conhece? Não. Consegue fazer sozinho? Movimento mágico. Quantas bolinhas?